Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Stranded: Alien Dawn na DLC, né? Robots and Guardians. Eu não falei, né, o nome da DLC no episódio passado, né? Esqueci, mas também os caras nem colocaram no título do jogo lá, pô, que tá na DLC, nem alteraram ainda. Aí eu esqueci também de comentar. Se eles esqueceram, eu também posso esquecer, né? Eu esqueci de comentar também que boa parte do conteúdo que eu tô mostrando aqui para vocês não é especificamente da DLC, tá? O jogo sofreu uma atualização gigante, né? E aí, depois dessa atualização, a DLC veio, tá? Então, por exemplo, o novo modo de construção, essas coisas, é tudo parte da atualização grátis do jogo, tá? A parte paga, a parte da DLC, é esse cenário da Hope e tal, isso aí. Isso é a DLC, tá? A parte mecânica do jogo, essa parte mecânica, é tudo grátis, é tudo free update. Então você não precisa comprar o jogo, né, para poder utilizar essas mecânicas novas, tá? Fora a parte dos robôs aí e dos guardiões, né? Claro, porque não faria sentido. Beleza, vamos lá. O que que eu quero fazer? Agora que nós já temos uma noção ali como é que o jogo funcionou mais ou menos ali, estamos no dia 8, eu quero dar uma mudada aqui na parte do meu cronograma. Então eu consegui observar ali que mais ou menos às 8 da noite escurece. Né? Então nós vamos colocar essa galera para dormir das 8 até as 3 da manhã. Até as 3 da manhã, que acho que às 4 amanhece. E aí eles vão ter. A Hope não precisa dormir. Ela não dorme. Eu fiz cama, tá? Mas não é para ela, tá? Ela não dorme, ela não tem descanso. Ela tem energia só. Ela não precisa dormir. Ela pode fazer o que ela quiser aqui no horário dela. E aí, trabalho. Vamos colocar aqui um. 2, 4, 5 horas depois que acorda e eles trabalham das 9 às 19, 10 horas de labuta. Vamos ver como é que vai ficar com essa configuração aqui. E durante o desenvolvimento aí, a gente vai vendo se vai dando umas alteradas ou não. Ó, a Hope desenvolveu aqui, ó, a habilidade e agora ela pode melhorar, né? Grande atualização. Eu tive aprendendo muito ultimamente. Os sistemas legados ficaram no passado e eu estou absorvendo conhecimento e experiência como se não houvesse amanhã. Minha IA tem experimentado a criação de arte pixel e o preparo de banquetes virtuais. Estive fazendo de tudo, mas aqui está o problema. Quanto mais eu aprendo, mais descubro o quanto eu não sei. Então cá estou novamente buscando sua sabedoria. Alguma sugestão para minha próxima expansão de habilidades? Vamos para o cultivo de plantas e animais, certo? Vamos se preparar já para o calor. Olha lá, já está chegando aqui o verão. Então já vou fabricar aqui uns chapéus, né? Quatro chapéus. Na verdade, só precisa de três, né? Mas eu vou botar um nela só de sacanagem. Certo? E acelerar o jogo. O que que eu tava vendo aqui em volta aqui? Isso aqui já tá totalmente. Já, beleza. Eu preciso achar eletrônico, né? Eu tenho isso aqui, ó. Planta desse tecido. Ela é muito importante. Essa daqui é a que faz o tecido. Eu também vou precisar de silício. Pode observar. E couro também. Apesar que couro eu posso usar o de animal, né? Que eu não tô caçando. Tem muita comida disponível aqui no início aqui. E aí, fora isso, eu já vou começar a expandir a parte dos tijolos. Um, dois, três, quatro, cinco, 10 fornalhas para tijolos. Acho que tá bom, né? 10 é um bom começo. Vai ter pedra o suficiente? O Harry já tá quase curado. Então, Harry, já vem aqui e minera essa pedra aqui. Eu acho que não vai ter o suficiente ali para finalizar. Certo? Fora isso, vamos colocar aqui alguma coisa de lazer para eles. Colocar aqui o negócio de tiro aqui no canto. Estátua para eles observarem, né? Estátua do cachorro. Pode pôr aqui, ó. Estátua do cachorro para eles observarem. Ficou numa posição não muito boa. Vou colocar aqui, ó. Estátua do dog. E agora eu posso fazer barris de fermentação. Vamos fazer uns quatro aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Certo? Terminou a pesquisa de. Tem novas pesquisas. O que que eu achei? Eu achei eletrônico, né? Não, não achei. Pensei que eu tinha achado. Que liberou pesquisas de robôs ali. Eu achei que era. Eu preciso achar eletrônico para começar a pesquisa de. Eu vou fazer já torretas. Tá? É uma pesquisa demorada, então já quero engatilhar ela que talvez eu encontre eletrônicos em breve aqui. Certo? E aí já vou começar a fabricação dos tijolos também. Deixa eu espelhar tudo aqui. E aí vamos fabricar assar tijolos aqui, que só vai feno e gravetos, né? Para fazer os tijolos. Não faz sentido. Aí também não tem argila no jogo, aí fica complicado, né? Fazer até ter uns 2.000 tijolos, né?
Deixa atorando aí. Certo? E aí, conforme for saindo os tijolos, eu acho que eu já vou começar a construção da casa mais ou menos por aqui, ó. Ah, Marcelo, o que que você já não faz lá? Porque tá longe para começar essa construção e eu quero começar a construção dessa base aqui quando eu tiver os drones. Tá, os drones são realmente um diferencial gigantesco para a evolução da sua base. Só que para ter os drones de entrega, eu preciso para criação de eletrônico, eu preciso de silício ou eu preciso encontrar os eletrônicos nas escavações aí, né, no nos scavenger, né, desmontar ali as naves. Se eu encontrar eletrônico, já libera a pesquisa de drone, ela também é meio demorada, 3 dias. Falar nisso, tem os robôs aqui, né? Eu não fiz aqui vasculhar. Eu acho que não encontra eletrônicos neles. Ele tá dormindo, né? Olha, Hope, nova habilidade social adquirida. Inicialização de matrizes cognitivas terciárias concluídas, carregando novos padrões comportamentais humanos, concluído. Saudações, estive analisando o comportamento humano por um tempo e acredito que estou pronta para aplicar minhas habilidades. Estou ansiosa para me envolver em conversas casuais, troca de informação verbal e talvez até para explorar o conceito do amor. Ih, mano, quem vai pegar Android? Se for possível para uma entidade mecânica semi-senciente como eu. Que bom. Hope agora se envolverá em interações sociais. Tá, ok, vamos ver, né? Vamos ver qual que vai ser o resultado disso aí. Já tá assando tijolos já. A estátua tá pronta, então agora eu tenho um pouco de diversão que eu não tinha antes. Na parte da energia, liberei algumas coisinhas ali, mas não o suficiente. Eu preciso da turbina eólica. Turbina eólica é forte. E. Cadê? Já saiu o tijolo? Já começou a sair já. Tem espaço suficiente, eu acho, pro tijolo, né? Vamos determinar uma área aqui para começar o plantio de feno? Não, grandes arbustos não. Grandes arbustos, lameira aqui, ó. Ah, já começou a colheita já. Então, vou colocar aqui. Eu já tenho, vamos ver aqui, fermentar. Vamos fazer antibióticos por enquanto. Faz aí até ficar com 100. 100 é interessante. Certo? E depois que tiver antibióticos, pode fermentar a cerveja até ter umas 50, acho que tá bom. Né, que ela faz de 5 em 5, eu acho. 100 grãos é bastante, né? Tá, deixa fazendo 50. Ela vai ficar como secundária. E aí eu copio tudo e espelho nesse aqui. Certo? Aí, beleza. Deixa eu fazer mais um armazém aqui que tá faltando espaço. E aí eu já quero começar já a parte da construção ali de uma base. Fazer aqui, ó. Não, pera aí. Faz aqui que dá mais espaço. Na verdade, vai dar na mesma, né? Faz aqui, ó. Pronto. Vai ganhar um pouquinho mais de espaço. Não posso deixar essas coisas. Mudou também algumas características, tá, de armazenamento. Então, tem coisas que mudou. Como por exemplo, acho que os grãos mudou. Os grãos agora, tá vendo? Ó, refrigerado é 2 anos. Sob um telhado é 1 ano. E ao ar livre é 18. Congelado, beleza. É indeterminado. Mas os grãos, se eu não me engano, só sobre um telhado já era indeterminado. Se eu não me engano. Então mudou aí várias coisas também com relação à armazenagem. Eu achei moedas já. O Harry podia encontrar eletrônicos, né? Seria legal. Ia ajudar a gente aí. Então vou começar a construção da casa aqui, mais ou menos, ó. Que aí fica perto aqui, ó. Vamos fazer aqui. Eu não vou usar cômodo, tá? Tem algumas mecânicas ali novas ali de cômodo, que é a parte dos telhados. Ó. Você pode mudar os telhados agora. Só que você só consegue fazer assim, ó. Tá, você não pode fazer com teto, então tem que deixar esse cômodo por último. E aí é legal você começar, por exemplo, pelo teto, que aí você só faz as paredes depois. E aí eu quero fazer de tijolos, né? Eu posso fazer a parede de tijolos. Ó, já produzi antibióticos. Pegar essa área mais ou menos aqui assim, ó. Dá pra fazer mais baixo? Não, só fazer mais alto. Cada nível que eu subo, a quantidade de tijolo que gasta. Fazer aqui o mesmo tamanho ali da lameira. Vamos fazer um 14 por 14? O máximo é 16, né? 16 por 16. Tá, vamos fazer o máximo. 16 por 16, certo? E aí, acoplado a ele aqui. Aqui é para plantar a lameira, tá? Ah, vamos fazer umas ferramentas de. Eita, a Hope tomou uma paulada? Acho que ela tomou uma paulada, hein? Acho que ela tomou um raio aqui, ó. Tomou um raio. Você tá maluco? Deixa eu ver. Aqui, ó. Criação aqui de ferramentas. Agora eu posso colocar para criar tampões de ouvido, mas eu não tenho ainda tecido, né? Mas de qualquer maneira, vamos fazer 4 aqui. E aí, além disso, aqui, ó, eu já posso também fazer a ferramenta de colheita.
Faz aí mais quatro também, né? Mais quatro. Todo mundo já tem chapéu? Claro, pô. Um chapéu de palha pra Hope, um chapéu pro Harry, um chapéu pro Haka e um chapéu pra Rita. Hope, Harry, Haka e Rita. Tudo com H e R. Só que o H, vocês estão ligados, né? Opa, já tá saindo um cômodo aí. Rita, por que que você não tá plantando? Bom, ela tá colhendo, na verdade, né? Verdade. É, produção de... Tá. Onde foi parar a banha que eu fiz? Tá aqui, ó. Com essa banha, eu já não tenho a pesquisa do combustível? Já fiz a pesquisa do combustível, então isso quer dizer que eu já posso criar combustível com banha? Já, tá aqui, ó. Tá na mão. Já cria aí até ter 200 de combustível, tá bom, né? 200 de combustível. Só que essa receita aqui, eu vou meter ela lá pra cima. Ela vai ficar no topo aqui, pra já começar. Eu não tenho nada de combustível, né? Não achei combustível, não achei eletrônico, tô com azar, hein? Deixa eu botar ele para recuperar aqui, que a chance é maior de encontrar eletrônicos na hora de desmontar. Então vamos ver se o Harry dá conta. É, ele desmontou os robôs aqui, então eu devo ter uma lança melhor. Não, não veio. E uma arma. É, veio uma besta de carbono, pelo menos. Ó. Aqui na parte de produção, o bloco de corte eu posso usar madeira para fazer gravetos, mas gravetos não é o meu problema aqui atual. Eu tenho bastante em volta, não tenho madeira perto. É, cadê aquele negócio de esticar? Aqui, ó. Estendar o pequeno. Pra esticar o couro. Vou colocar aqui assim, ó. Tá apertado minha base. Vou colocar aqui, ó. Vou pôr dois. Certo? Aí, conforme vai fazendo, vai... Vai saindo alguma coisa. Eles estão dormindo no horário certo. O Haka acho que vai dormir agora. Não, 2 da manhã eles já acordaram, pô. Ah, entendi. É porque muito tempo de sono. Então eles acordam quando chega em 100%. O Harry tá ansioso. Ó, treinando? Aí sim, ó. Tá. Então vamos fazer a porta de entrada. Ou eu já começo a pensar já em um esquema aqui pra eu me proteger. Deixa eu ver o que eu posso fazer aqui. Deixa ele terminar de recuperar tudo aqui. Acho que dá tempo, né? Dia 11 eu fui atacado... Não lembro que dia... Aí, combustível. É, acho que eu já tenho agora a pesquisa do balão, né? Aqui, ó. Balão já na sequência. Já posso fazer o gerador? A bateria não adianta, né? Sem gerador, sem bateria é complicado. Caramba, eu preciso do eletrônico, mano. Plantou ali. O que que eu faço? Eu faço uma entrada por aqui? É. Acho que é uma boa ideia, né? Fecha a área de trás. Defina um perímetro aqui. Novo recurso, tampões de ouvido. E a gente trabalha aqui dentro aqui, a casa inicial. Vai ser um cômodo onde vai ter praticamente de tudo, né? E aí depois, é claro, eu posso construir em cima dele. Né? Para construir em cima dele é muito simples, tá? Só construir aqui uma escada de qualquer material que você quiser, ele já automaticamente ele já trava o lugar de subir a escada em qualquer canto que você colocar, ele já transforma já numa subida de escada, ele já tira o teto, tá? Automático. A gente podia até fazer... Pera aí, ficou par ou ficou ímpar? Não lembro. Foi 14 por 14, né? Vou colocar uma porta aqui de madeira aqui, ó. Acho que não dá pra pôr enquanto não tiver a parede. Deixa eu fazer aqui, ó. Moradia, parede de tijolos. Aqui, até aqui, até aqui, até aqui. Acho que acabou os tijolos ou o que aconteceu aqui? Não entendi. Será que tem alguma coisa... Ah, acho que tem a ver com a plantaçãozinha aqui no canto. Eu já vi isso acontecer antes. É, eles não mudaram isso ainda não. Deixa eu ver se é isso mesmo. É isso mesmo. É aqui, ó. Tá... Pegou a subidinha... E aí quando chegou aqui, ó, ele entendeu que tá pegando na plantação. E aí eu tenho que diminuir essa área de plantação, ó, diminuir o campo. Tem que diminuir aqui, ó. Quer ver? Aí não dá certo, né? Aí eu fico com cara de bunda. É, não mudou. Peguei coisa errada aqui pra construir?
Parede de tijolos. Aí, agora foi. Tinha pegado construção errada. Ô, Harry, será que você pode... Opa, pera aí que tá pra apodrecer aí a carne de inseto, pô. Não tá pra fazer pra sempre? Tá, tá pra fazer, pô. Só não tem o suficiente. Aí, boa. Acho que eu vou usar essa área aqui pra plantar mais lamieira. É pouco. Será que agora que eu fiz a parede eu consigo estender? Não, não dá. Ele não deixa. Ó, aqui já não dá mesmo, ó. Ali ainda deu um, ó. Aqui já não dá. Não deixa nem clicar. Vou aumentar esse campo de lamieira. Tá pouco. Vou puxar pra cá, ó. Pera aí, não vou colar tanto não, que eu acho que eu vou fazer um armazém aqui atrás. Assim, ó. E aí eu faço um armazém aqui. Esse armazém pode ser um pouco mais tranquilo. Tá acabando meus gravetos. Ô, louco. Harry. Raca. Rita. E aí eu faço essa área aqui de... Produção de tijolo até que tá boa, né? Eu já fez praticamente aí 30% da construção total. Ele primeiro faz o chão, depois faz o teto. E aí essa área externa aqui onde eu vou fazer armazém de material bruto. Acho que a princípio dá pra fazer de palha mesmo, né? De feno. É o mais barato e o mais... Aí, achou eletrônico. Ufa. Tava preocupado. E aqui a gente faz tipo assim, ó, certo? Aqui o isolamento é melhor, né? O isolamento do tijolo é melhor. É melhor ou é a mesma coisa? Deixa eu ver aqui, ó. É, parede de feno não tem, Marcelo. Piso. O piso de feno tem isolamento térmico péssimo e sustentação muito fraca. O de tijolos tem isolamento térmico bom e sustentação muito sólida. É claro, né? O de madeira, ele já tem um isolamento térmico médio. Então, realmente, o tijolo vai fazer diferença pra gente. Estamos entrando no verão agora. Já vem uma onda de calor, né? Tá acabando a comida e tá acabando minhas rações de emergência. Só que eu tenho... É, só um pouquinho de... É porque eu tava produzindo muito... antibiótico, né? Mas ela já plantou já a próxima rodada de... de espigão. Talvez eu meta uma horta hidropônica já no segundo andar aqui. Pra ficar coisa linda. Vamos ver aqui, ó. Aqui é a entrada da casa. Moradia. Escada. De tábua. Oxe, mandei fazer a escada aqui, nada a ver. Vou fazer a porta primeiro. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu fiz 16, né? Então o meio é 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aqui é o meio. Uma porta aqui. E outra porta aqui. Aí, ó. Bonito. Já mete um escadão aqui. Acho que eu não tenho madeira, né? Tenho 4 troncos de madeira. Tem que pôr a escada que eu não sei se eles andam por isso. Acho que eles conseguem entrar. Não vou nem pôr, não. Acho que eles conseguem entrar aqui. Mano, o Haka, ele constrói muito rápido. É absurdo. Ele tá com quanto de construção já? Deixa eu pôr a ferramenta pra ela aqui antes que eu esqueça. Na verdade, eu já esqueci. Aí, ó. Ferramenta de cultivo, pô. Acabando feno porque eu tô fazendo tijolos, né? Cortar mais um pouquinho essas lamieiras aqui. Eu não tenho mais alguma aqui em volta. Não, é só as que eu plantei mesmo. Vou ter que esperar colher agora pra dar continuidade nas produções. Graveta eu tenho bastante. Ah, é. Pesquisa. Vamos lá. Agora eu posso pesquisar o quê? É... Em vez do balão... Aqui, ó. Drone de entrega. Já liberou. Só que eu acho que eu não tenho CPU. Mas, se eu conseguir fazer um, já é... Nossa, já arregaça. Então, vamos lá. Turbina eólica, reserva de energia. E aí, os drones. Se a gente conseguir fazer um, vocês vão ver o arrebento que esse drone faz. É absurdo. E acho que eu vou até expandir esse campo aqui, viu? Porque como eu vou fazer muitos tijolos... É tijolos mesmo, tá? Não é tijolos, não. É plural metafônico. Só quem conhece melhores do mundo entendeu. Deixa eu ver aqui, ó. Tem aqui atrás de um pão, mais um pouquinho de madeira. Se eu tivesse saído... A minha base tivesse saído um pouco mais perto de árvores, eu não teria ido pro tijolo. Teria ido pras árvores mesmo, tá? Mas tudo bem. Tá desenvolvendo legal.
Dia 14, acho que já tá para chegar um ataque, hein? Será que é legal eu começar a pensar em alguma estratégia de defesa aqui? Eu tenho combustível? Eu não pesquisei lança-chamas. Quanto tempo demora para pesquisar o lança? Apesar que os caras tiram de longe, né? 12 horas para pesquisa do lança-chamas. Bom, eu posso fazer algumas armadilhas e travar eles, né? Tipo assim, ó. E aí eles ficam meio atordoados. Eu aproveito a chance. Fazer isso, ó. E aí eu dou uma caetada, né? Porque apesar que eles me veem através aqui, né? Eu não tenho como me esconder aqui. Eu teria que fazer uma parede mais alta aqui, ó. Dá para trocar o material? Dá para trocar só para cerca. Tem que fazer um corredor aqui. Faria isso aqui, ó. Desmontar. Desmontar. E aqui eu meto uma parede de graveto, que aí acho que eles não me enxergam. Coloca aqui assim, ó. Porque eu consigo me esconder aqui atrás, eu obrigo eles a passarem por aqui. Acho que eles só esqueceram de desmontar isso aqui, né? É, a porteirinha não tem, não dá pra mudar não, tá? Ela só pluga no meio, só as cercas que mudou. É, vou ter que pôr uma porta aqui, não vai ter jeito não. Aqui assim, ó. Acho que aqui. Isso aqui eu acho que acredito que já é o suficiente. E o Haka largando o braço. Acabei com todo o feno e agora eu não consigo mais produzir tijolos. Dia 14. Eu coloquei alguma receita aqui. Não precisa, né? É automático, né? Já pega automático o couro e põe aqui. Dá pra secar uma carne, né? Eu tenho carne? Tenho um pouco de vegetal. Deixa eu fazer umas sopas aqui. Esqueci de pôr pra fazer receitas aqui, ó. Sopa vegetariana. Até ter 5. Senão eles vão ficar com fome e vão começar a ficar estressado. Eu tô na onda de calor, ó. Roupa, esgotamento de energia. Por quê? Ela tá sem. Eu não coloquei pra fazer o combustível dela. Eu nem. Eu não. Pera aí. Não é aqui que faz o combustível dela? Acho que eu. Criar. Não. Não. E não. Deixa eu ver aqui de novo. Aqui, ó. Eu preciso encontrar silício, droga. Tem aqui, ó. São duas plantas aqui ou três? São duas. Eu vou cortar essa aqui. Será que caiu um silício aqui? Que eu botei essa aqui para observar. Caiu? Não, não caiu. Tem silício, mas tá muito longe, mano. Cadê? Aqui, ó. E ainda tem que observar antes. É, não é tão longe assim. Botar para observar esse silício aqui. Eu não sei se é silício mesmo. Tá parecendo que não é, hein? Tá muito escuro. Acho que o silício é esse aqui, ó. Esse aqui é o silício, ó. Esse aqui não é, não. É esse aqui. Acho que ela comeu o combustível, tá? Acho que ela recarregou. Eu vou botar ela para observar aqui, ó. E Harry, providenciar a madeira aí. O problema é se eles abrirem e atacarem pelos dois lados, né? Eu me ferrei aqui. Mas, se eu não me engano, ele. Eu não sei se vai funcionar, não sei se eles vão atordoar, né? Eu não sei se os robôs atordoam. É verdade. Não tinha parado pra pensar nisso. O que você tá criando aí, mano? Ah, tá, foi-se. Ó, saiu cogumelos, então eu tenho comida. Tá garantido. Ó, a Hope lá, ó, fazendo o serviço dela. Sem ciência dela, ó, 13% já. Vai brincando. Caramba, a impressão que tá dando é que tá ficando da mesma cor os minérios. À noite. Tirando onda, né, Android de chapéu de palha. Vamos, Fia. Apodreceu uma comida lá. Droga. Vai, Fia, termina. Qualquer coisa eu já mando ela mesmo tirar aqui já. É isso mesmo, depósito de silício. Aí, ó, esse aqui é de metal mesmo. Minerar. Já que você tá aí, mano. Ninguém mandou. Ninguém mandou não sentir fome. Vai. Ó, vasculhou 32 de. Aí, beleza. Já pegou o silício, agora eu tenho a pesquisa, né? Pra fazer aqui, ó. Porque ainda não dá pra colocar na fila. Tava pensando, acho que eu vou tirar o balão por enquanto. Vou tirar o balão. Se eu começar a fazer expedições. Ó, já tá saindo já a lameira, né? Feno. Sei não, viu, mano? Tô pensando em puxar esse muro um pouco mais, que eu não tô muito contente. Puxar ele mais pra cá, ó. Eu ganho um corredor de defesa. Aí eu obrigo eles a vir pelo mesmo lado. E aí se eles ficarem. Ó, chegou. Escutei a nave, cadê? Cadê? Caramba, o tamanho dessa estrutura? Ô, louco, bicho. Olha. Tá, eu escutei, mas não. Aqui, ó. Vamos ver onde que era.
Ah, é lá embaixo. E que veio aqui? 5. Ó, os caras vieram de Jedi aí, ó. Sabe de luz. Boa. Falar em Jedi, hein? Eu tenho o Higher Ground aqui, ó. Eu tenho a vantagem. Será que eu posso usar isso a meu favor? Eu acho que eu vou tentar, tá? Não vou arriscar esperar eles virem pra cima, não. Diminuir aqui um pouco a velocidade. Vamos lá. Eles descem por aqui, né? Desce, ó. Eu não tenho certeza se. Eu sei que. Não, não aumenta a distância. A distância é sempre a mesma. Não, vou trazer. Deixar eles voltarem. Deixa eles virem pra cima que eu uso ali minhas armadilhas. É, como eles vão vir em linha reta, eles só vão poder passar por aqui, ó. Se eu chamar eles pelo lugar certo. Vamos ver se vai dar bom. Uma boa armadilha aqui. Se eles ficarem stunados, é coisa linda. Aí é só alegria. Aí o Harry vai passar lambida em todo mundo. Deixa eu acelerar aqui de novo até vir o ataque. Tem umas configurações novas também de ataque, tá? Que você pode colocar lá nas opções quanto que velocidade que você quer que fique. Quando role um ataque, alguma coisa assim. E aí você pode colocar lá para não diminuir mais a velocidade do jogo, entendeu? Lá no late game não importa muito, o jogo tá na velocidade máxima, né? Então você seta lá para não diminuir mais a velocidade, que isso atrapalhava bastante, né, no desenvolvimento do jogo. Mais para frente, você deixava o jogo rolando e saía para fazer alguma coisa. E o jogo, quando você voltava, tava na velocidade lenta. Aí, vieram. Certo. Eu vou tirar a Hope também. Porque ela pode fazer alguma cagada, né? Então vamos trazer eles pra cá, pra direcionar eles pro mesmo lugar. Espero que eles fiquem stunados. Deixa eu acelerar aqui. Ó, legal. Beleza. Esse aqui tá com espada? Não, esse aqui tá. Beleza. Eu queria que eles estivessem mais juntos, mas se esse cara aqui vier primeiro, acho que eu derrubo ele antes, né? Trazer pra cá já, vamos ver. Porque eles podem dar a volta lá, os que estão atrás, ó. Ah, maldito, atirou em mim. Ó, meu medo é que eles deem a volta. Vamos ver se eles já marcaram. Aqui, ó. Hope, sai daí, Hope. Você tá na linha de tiro. Deixa eu ver se vai dar certo, né? Agora vamos ver se funciona. Opa! Opa, stunou! Stunou, stunou, stunou! Voltem, senta o reio neles. Pera aí, que é só vocês três. A Hope não bate. Ela é pacifista. Deu bom, deu bonzaço. Só precisa iluminar ali, né? Esqueci desse detalhezinho. É, também veio à noite o ataque. Aí, ó. Agora sim. A gente tá tocando o telefone aqui. Mas tudo bem. O importante é que morreu todo mundo. Aí, ó. Deu bonzaço. Só o Harry que tomou uma paulada ali. Mano. Mas você vai ficar atrapalhando minha gravação mesmo? Tá, beleza, né? Foi tranquilo. Foi de boa. Ó, a roupa no bebê. Combustível. Deu ruim. Vamos passar o rei nesses caras aqui. Vasculhar. O Harry se machucou quanto? Tá, uma bandagem. Eu tenho tecido. Putz, eu preciso fazer tecido, mano. Eu tenho ainda algumas coisas aqui. Eu tenho kit médico, mas é embaçado ficar gastando kit médico com isso. Preciso analisar essa planta aqui, ó. Observar essa planta. E aí depois observa o silício e a de. E é que faz aqui o couro, né? Porque tá chegando frio e aí eu preciso de tecido e couro, né? Já tô na metade do verão, então não pode arriscar, não. Acelera. Infecção já, mano? O cara acabou de se machucar, pô. Pronto, tá curado. 52 combustível. Cogumelo. É porque o meu combustível tá vindo de gordura alienígena, né? Gordura de inseto. Agora eu não tenho mais tantos ataques assim de inseto. Acho que o ataque de inseto é de praga faminta só. Será que vale a pena tentar? Eu não sei se esses insetos túrgidos se dá pra. Eu não lembro se dá pra fazer farm deles. Eu acho que não, né? Bom, a gente vai desenvolvendo isso aí aos poucos. Ela tá terminando já. Terminou? Pronto, já analisa essa aqui. E agora eu posso plantar já tecido. Vou plantar aqui, ó. Flor de tecido. Isso aqui vai ajudar muita gente. Vou plantar aqui, ó. Um campo só tá bom.
Vai chover, hein? É bom chover que melhora a nossa colheita. Melhora a velocidade que as plantas crescem, ó. Saiu umas tranqueiras aqui, hein? Olha isso, rapaz! Nanotubo de carbono. Aí eu curti. Dinheiro também eles trazem. O que mais? Por nanotubo de carbono eu não esperava. Ó, as coisas, tudo tomando sol e chuva aqui, ó. Ao ar livre, e aqui, ó, sob um telhado. Antibiótico agora refrigerado é por tempo indeterminado. Olha a espada laser aí, ó. Cadê? Já vamos equipar no menino. Ele tomou um raio, né? Tomou um raio. Deixa eu equipar ele aqui já. Ó! Temos um Jedi agora. Já equipou? Não, tá desmaiado. Cadê ele? Não vai. Ah, vem placa de circuito no, nos Android, né? Eletrônico. Show. Olha lá, já tá com a espada já. Já já nós vamos passar lambida no, nos Android, certo? Então tá desenvolvendo bem esse episódio aqui. Desenvolveu legal já. É que assim, essas primeiras construções são demoradas mesmo, porque não tem ainda uma linha de produção das coisas, né? Precisa esperar terminar a pesquisa, precisa esperar um monte de coisa. Então é realmente é complicado, não é simples não. Então, eu já posso colher esse lixo aqui. E a roupa ela deve estar pesquisando, né? Deixa ela pesquisar logo o que precisa, porque eu acho que eu tô na torre. Ó, como é demorada a pesquisa da torreta automatizada. E aí depois as outras são mais tranquilo. 3 horas. Ó, 3 horas a turbina. Aí a bateria 12 horas e o drone 3 dias. Eu vou inverter o drone, a receita aqui. Primeiro a energia sílica e depois o drone. Deixa eu ver o que eu tenho de eletrônico aqui. Tá, beleza. Eu tenho 5 núcleos de processador. Dá pra fazer 2 drones. Aí eu gostei. E eu já curti. Acho que eu vou aproveitar esse telhadão aqui e vou fazer a minha geração de energia em cima desse telhado, viu? Não vou subir mais andares aqui, não, porque eu vou deixar para subir aqui, ó. Quando for fazer a construção aqui. Não vou ficar perdendo muito tempo, não, aqui nessa parte. Cômodo é grande, dá pra fazer muita coisa aqui dentro. Faz uma área de dormitórios. Pode deixar tudo dentro do mesmo galpão, não tem problema. Ó, o Haka tá quase terminando essa parte aqui. Eu acho que eu já vou puxar já o armazém aqui ou não? É, eu vou puxar, mas eu vou proibir tudo por enquanto. Só pra gente ver como é que dá pra deixar aqui. Esse aqui é o armazém de. Eu acho que é. Aí tá fazendo telhado já. Eu acho que é melhor puxar assim os armazéns, ó. Se eu deixar as pontas livres, não vou deixar as pontas livres caso das fornalhas, né? Então vou deixar dois de espaço e eu consigo puxar assim, ó. Na verdade, também não. Tem que deixar dois aqui e dois aqui, ó. E aí eu consigo puxar. Não, se eu puxar em linha reta é melhor, né? Um aqui. E outro aqui, ó. É bastante coisa aqui, tá? Porque os outros, as outras coisas vão tudo dentro da casa. Vão em prateleiras. Ó, já tá construindo o telhado já. E aí fazendo essa parte já começa a sair bastante tijolo porque não vai estar tá mais ocupado fazendo essa construção aqui. E aí, Hope? Essa pesquisa é demorada, né? Nossa, deu um pulo ali na pesquisa. Acho que ela deu aquele. Como é que é? Euforia, não é? Como é que é o nome? Aqui, ó, euforia. Muito bom. Aí sim. Né? Dá esse lampejo, né? E aí sobe muito a quantidade de pesquisa que você tá fazendo. Legal. Mecânicas estão sendo bem aplicadas, pelo menos por enquanto. Aí eu faço as saidinhas de porta aqui do lado de cá, né? Uma porta aqui e uma porta. Aqui. Tem que colocar elas invertidas, porque se eu não me engano, se eu colocar uma do lado da outra, elas abrem pro mesmo lado, né? Aí, ó, turbina eólica. Então, eu não posso pôr muitas, porque tem que sobrar eletrônico. Ah, vai um eletrônico em cada uma, pô. Quantos eu tenho atualmente? 17. Pelo menos umas 10, né? Ó, aqui, ó. Dá pra pôr aqui em cima. 3, 6, 9, 12, 15. Um, dois, três, quatro, cinco, seis.
18, né? Certo? E como é que eles vão fazer para subir lá? Olha aí, já mais uma atualização. Então vamos agora pro preparo de. Eu não vou colocar ela no combate por enquanto, tá? Vamos ver se eu consigo pegar essa conquista durante essa série aqui. De melhorar todas as habilidades dela. O problema é que eu tenho que esperar ele terminar toda a parte de baixo para ele construir a parte de cima, né? Mas agora vai sair uma quantidade maior aí de tijolo. O Haka vai colapsar, mas ele é depressivo. Ó a vista que vai ter aqui. Ó. Show. Acho que eu vou fazer mais... mais fornalhas, né? Para aumentar esse rate de produção de tijolos. Vou colocar aqui já as bichonas já, ó. Não pode ter telhado, é verdade. Tem que dar uma diminuída aqui, ó. Até aqui. Teto de solo. Desmontar. E aí eu tiro esse daqui, ó. Cancela. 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 E cancela. Aqui eu já vou passando pra cá já a produção. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Só vou deixar marcado, tá? Não vou começar a produção aqui agora, não. Porque... senão eles vão ficar trazendo de lá pra cá. Deixa primeiro finalizar o cômodo, né? Apesar que se eu começar já a produzir mais tijolos... aqui eu tô produzindo de 5 em 5 a cada 9 horas. É essa a receita? A cada 9 horas, 5. Aí 10, 20, 30, 40, 50 a cada 9 horas. Putz, dá pra dobrar isso tranquilo, hein? Vou dobrar isso. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vou cancelar aqueles lá? Não, ia cancelar todos os locais de construção. Locais de construção, cancela. Pronto, aí. Certo. Ó, já começou a sobrar palha. Vamos explorar. Explorar o quê se eu não tenho balão? Ou seja, o jogo já tá me cobrando o balão já. Como é que tá a pesquisa? Foi o balão, né? E o comércio. Boa. Balão e comércio. Bom, beleza. Vou aumentar, escalar aqui minha produção de tijolos, né? Pra isso eu preciso de mais pedra. Harry, faz favor. Você é o cara. Pedra é um recurso complicado, né? No jogo, porque se não me falha a memória, não repõe, né? Não repõe pedra no jogo. Então é um recurso complicado. Fazer coisas de concreto é meio complexo. E os tijolos já não. Tijolos é infinito. A gente pode minerar todas essas pedras aqui. A gente dá continuidade na coisa. Mas já minerou aqui. Já o bicho é ligeiro demais. Você é louco. Certo? Finalizar o episódio por aqui. Olha, já começou a fazer o telhado. A gente se vê no próximo episódio. Harry alcançou físico 7. Valeu. Falou. Watching it end.